escolhas mais difíceis da vida são as que te forçam a questionar o seu próprio código moral. Minha escolha me trouxe aqui, no caminho daqueles que uma vez chamei de irmãos. Podem me chamar de traidor, rebelde ou renegado. No final, não importa como serei lembrado na história. Me importa apenas que segui minha própria crença. Assassin's Creed Rogue.